A gravação aqui. Então, boa tarde aí, ó. Hoje nós temos na sala aí, ó, Bruno Vidal, Daniel Amaral, Gabriel Maia, Giovanni Márcio, Guilherme Parra, Gustavo Ferreira, Henrique Leandro, Cailane. A Cailane também não tava ontem, né? Tava não. Foi chamada também. Cauã Deja, que fez a apresentação, né? Luana, Luca, Luiz Jordano, Marcelo Macoto, Maria Eduarda, Matheus Gatti, Matheus Barbosa, Nicolas, Pedro Dias, Renan Escudeiro, Samanta e Vinícius. Bora lá, vamos para mais uma aula aí, certo? Vamos que vamos. Ah, 14 e 7, repita, 14 e 7. Ó, fechou, galera. Bom, ontem, né? Vocês apresentaram o que nós fizemos ao longo das duas semanas aí. E no que diz respeito à parte de API, nós vamos voltar a ela aí, se eu não me engano, é no dia 22, para fazer o comentário, né? O comentário tem algumas questões ali referente à validação do comentário, análise do texto, né? Do comentário aí. Então, nós vamos voltar mais à frente aí, implementar, né? A adição de comentário, atualização, né? Alteração aí do comentário. Porque ele vai entrar no que diz respeito à inteligência artificial, né? A gente vai falar um pouquinho sobre inteligência artificial e vai ser um comentário que nós vamos aplicar aí, né? Nossa IA. Então, o nosso repositório aí do Coditura API tem todos os nossos projetinhos aqui. No nosso Birds aqui. Esse daqui não está o último, mas como eu mencionei para vocês anteriormente, né? Tem o da manhã e o da tarde que a gente vai fazendo aqui, mas tem um paralelo aqui, né? Coditura, hein? Que é onde vou fazendo aqui para um roteirinho, né? Se vê aí, ó, nas sprints, todas as nossas tarefas aí, ó, no que diz respeito à API. Até esse momento foram feitas aí. Nós vamos começar agora a nossa parte web aí, certo? Então, a gente aprendeu muita coisa, né? Na API aí, falamos um pouquinho de domínios ricos, CQRS, notificações aí, padronização das respostas, né? Voltamos aí no Entity Framework Core, Code First, utilizando ORM, SQL. Então, o que nós fizemos aí na parte da API foi mais responsabilidade, né? Definir as responsabilidades de cada classe, nada diferente do que aquilo que a gente já tinha feito no segundo. O que nós aplicamos aí foi separar a escrita e leitura, separar em outro projeto comum aí, que é comum a todos os projetos, entre outras partes. Continua utilizando Postman, Swagger, enfim, aí tudo que a gente aplicou no segundo. E agora a gente vai entrar no front-end, né? Desenvolver o nosso front-end aí, a parte web do admin. Nesse cara aí, nós vamos utilizar aí duas bibliotecas diferentes, né? A gente vai utilizar o Formic e o Axios. A gente vai falar, vou falar mais dela aí mais para frente. Mas o que eu quero deixar claro aqui, ó, todo mundo já tem conhecimento sobre como que funciona aí, né? Como que você faz a integração com a API aí no front-end. Então, um terceiro, pega autonomia aí, né? Independência, galera. Você já consegue aí tranquilamente caminhar com as próprias mãos. Então, a gente tem as aulas aqui, né? Com as pernas. Caraca, caminhar com as próprias mãos foi demais, né? Não, e ninguém falar nada, né? Só para ver se o pessoal tava ligado. Tá vendo? É só para ver se o pessoal tava ligado. E aí eu até perdi o foco aqui. O que que eu tava... pegar a independência, né? Começar a desenvolver aí, né? Sozinho aí. Vai ter dúvida. Putz, deixa eu procurar aqui. Qual que é essa dúvida, mas não ficar tanto dependente, né, meu aqui da Priscila, vai chegar nos projetos internos, começar a pegar essa autonomia, vai ter entrevista com o cliente,
Eu e a Priscila aqui, a gente praticamente vai ouvir vocês, né? Vai dar as dicas, vai atuar como Scrum Master aqui, mas quem vai fazer a documentação, quem vai fazer o Azure DevOps, quem vai desenvolver, é a vez de vocês aí, né? Foi um ano e 3 meses aí, agora é a vez de vocês brilharem realmente para as empresas aí, né? Quem sabe surge algum grupo aí, né, que cria uma sociedade, tem ex-alunos aí que criaram, né? Criaram uma startup aí, fábrica de software. Então, tem N possibilidades, galera. A gente fala bastante do emprego aqui, né? Que é o que as empresas estão mais próximas aí, estão mais próximos de você. Mas nada impede de vocês se juntarem aí, criar uma fábrica de software, fazer uma startup, colocar alguma ideia aí. E para isso precisa de autonomia, né? Precisa de independência. Não dá para ficar sempre dependendo de alguém para desenvolver aí, para colocar a mão na massa. Vocês chegando aí, ó, tem a parte do front-end que vai ser muito parecida com o que nós fizemos no segundo. A gente só vai incrementar aí 2 bibliotecas e do React Native, né? Mas de conhecimento, realmente, pô, vocês já chegaram ao máximo aí, né? Se vocês, eu acho que eu falei ontem para vocês aí, né? Se pegar vocês aí há um ano atrás, pô, tinha uma galera aí que, não vou falar todo mundo, mas não devia entender muito HTML, CSS, e aos poucos veio vindo aí, né? E é o que nós comentamos ontem, né? Eu não preciso saber de tudo, nem dá para saber de tudo, né? Pô, eu estudo pra caramba e continuo sendo burro pra caramba. Cada vez que eu estudo mais, mais burro eu me acho. Sempre tem alguma coisa para aprender. E não cai na... putz, eu ainda não sei fazer isso. Não cai na síndrome do impostor, não. Você já tem um baita conhecimento aí. É colocar em prática. É realmente praticar aí, definir um tempo, né, na sua agenda aí, voltada para os estudos, voltada para o aprendizado aí, e ter disciplina. Ó, já cantei a bola do meu documentário, hein? Porque se você depender de motivação, ó, cantei outra bola do meu documentário aí. Motivação ou disciplina? Hã? Disciplina? Os dois? Quem sabe? Em julho, no cinema. Ó. Então, bora lá. Hoje, nós vamos começar aí no... Quer falar alguma coisa aí, Pri? Tem algo? Falar, caraca, 32 pessoas. O pessoal chegou, hein? Chegou. Breve nos cinemas, Vidal. Breve. Isso daí. Quer pontuar algo aí antes de iniciarmos? A casa tá... Hoje até o Fusca veio. Quero dar boa tarde pra ele, né? O Fusca tá aqui? Uau. Caraca, Fusca. Voltou de ontem, pô. Tava chovendo aí? Tava chovendo aí na região, Fusca? Caraca, demais, viu? Esse povo não perdoa. Quem perdoa é Jesus Cristo. Show de bola. Vamos que vamos. Ó. Bora lá. Deixa eu... criando aqui, ó. Como eu mencionei, né? Eu tenho um projeto aqui que serve como base, né? E nele aqui, ó, já tem um admin web aí. Então aqui, ó, vou colocar aqui no chat. Ele tá público, né? Então vocês conseguem ter acesso a esse cara aí. Dá para se basear nele aí, né? Para desenvolvimento. Quando eu falo se basear, não é sair copiando e colando. Certo? Porque não vai adiantar nada. E vocês vão ver aí que muita coisa do que a gente vai fazer aqui, a gente já fez no semestre passado. Fez o Niles, vocês fizeram o Edux, meu, CRUD, login. A ideia é a mesma, galera. Não muda. É aproveitamento. Reutilizar o aprendizado aí, o conhecimento que já foi adquirido para implementar outras funcionalidades, né? Outros sistemas aí. Mas não vamos inventar a roda, né? Até que vocês vão ver aí que muita coisa a gente vai utilizar lá do Niles que a gente fez do segundo aí. Então, ó. Na verdade, duas novidades do front, né? Sim. Duas novidades. O resto
todo mundo já sabe fazer, ó, tudo sozinho. Coditura aí, API, vou vir aqui no meu Coditura e criar um novo repositório aí, ó. É o Coditura-web aqui. Visual Studio aqui. Já criou pra mim aí, ó. O que, que eu preciso fazer agora é clonar esse cara, né? Clonar esse cara aí pra máquina. Então, deixa eu vir aqui. Primeiro semestre. Vixe, já, ó, já tem reforço aqui. Senai aí. Tarde. Já tem um Code Tour API aqui. Vou clonar para esse cara aqui. Git clone, colar esse daí. E aí o que, que eu vou fazer, né? Essa pastinha aqui só tá com git no node aí. Vou acessar ela e vou criar o meu projeto React. Para quem não lembra muito bem do React, tem todas as aulas lá do semestre passado. Deixa eu vir aqui. Dev aí. Oh, tem um meu canal quando se coloca Corujas Dev. Com orgulho. Meu pai, ele chora quando vê. Aqui, ó. Tem as nossas aulas aí, ó. De Sprint. Cadê front-end aqui, ó? Tem tanto da manhã e da tarde aí. Tem aula pra caramba. Então tem desde o JavaScript lá até... Agora tá gravando. No, ó, ó que tá gravando. Foi a minha voz do vídeo. Então, ó, trabalhando com hooks, rotas, o upload de imagem, aí tá tudo lá, galera. Vocês têm muito conteúdo aí pra acessar. Deixa eu voltar aqui. Clonou. Deixa eu vir aqui, Code Tour Web. E aí, no meu projeto aqui, Code Tour Web, eu vou criar o meu React, meu projetinho no React. Putz, eu não lembro como que cria o projeto no React. React. E aí nós temos, ó, documentação desse cara. Comece a usar aí, ó. Tem até o adicione React a um website. Cria uma nova aplicação. Já tem aí, ó. Faça o download. Ou gera aí, ó, componente. Tem tudo explicadinho aí, ó. NPX Create aí, ó. React App, o nome dela. Vamos criar aqui o nosso NPX Create App. Vai ser Code Tour aqui. Que eu vou colocar o web. Vai criar o meu projeto aí. As horas intermináveis. Enquanto tá criando o projeto aí, ó. Nós vamos trabalhar aí, né, com framework React Bootstrap. Vai ser o nosso framework visual aí. Quando eu falo, né, do React Bootstrap, é, dependendo do tempo aí que tiver, eles economizam muito tempo, né? O tempo que você tiver para desenvolver, eles economizam muito, né? É, vocês viram lá no segundo, a gente criou visuais, né? Aquelas legais aí, viu no terceiro aí, quem estava de recuperação. Muito rápido, né? Já vem um CSS aí inteiro. Então, facilita bastante nas interfaces visuais. Mas, pô, gosto de trabalhar com front-end. Não dá. Vou para o mercado sem Bootstrap. Tem que saber HTML, tem que saber CSS, né? Tem que saber JavaScript. Porque
Bootstrap é ferramenta. Tem que saber o conceito aí, né? Pô, quero mudar uma classe. Se eu não souber uma classe, se eu não souber um margin top, um padding, um widget, uma fonte, pô, como que eu vou querer alterar um visual? Se estiver trabalhando numa agência aí de publicidade, criação de site, galera é inovadora, né? Galera não reutiliza muitas coisas, é tudo novidade, né? Peças publicitárias aí. Pega uma ideia. Numa fábrica já de software, pô, dependendo ali do software, já vale mais a pena utilizar um framework aí. Então, vai muito do que quer da carreira, né? Pô, gosto mais de back-end, como eu, sempre gostei. Deixa eu pegar um framework aqui visual que vai facilitar a minha vida. Tem alguns conhecimentos em CSS aí, em SAS, né? LESS, é necessário ter esses conhecimentos, mas eu utilizo bastante os frameworks. Então, tem toda a documentação dele aí, né? Todo o passo a passo aí. Vou aqui, ó. Criou o meu projeto, deixa eu entrar nele aí e abrir no meu Visual Studio Code aí, ó. O cara aí tem todas as minhas pastinhas aí. Já vou vir pra cá e eu vou aqui, ó, instalar um Yarn ADD React Bootstrap. Instalar o Boot e o React Bootstrap Icons. Fala aí, ó. Então, vamos trabalhar na parte visual com React. Na parte de integração, né, de chamadas aí à API, nós utilizamos o FAT, né? O FAT é uma biblioteca aí, né? Interna do JavaScript, do ECMAScript. Então, a gente não precisa baixar nenhum pacote e já é possível utilizar ela, né? Porém, no terceiro aí, a gente vai trabalhar com um carinha chamado Axios. Tem muitas outras bibliotecas no mercado aí, galera. Vai muito de gosto. Ajax, o pessoal do terceiro usou Ajax, né? Semestre passado. Mas tem o Axios aí que também é muito utilizado. A gente vai utilizar o Axios aí. Deixa eu entrar aqui. Tem toda a documentação dele aí, ó, no GitHub também. O que é que ele faz aí, né? Para tentar dar uma resumida. Nós utilizamos o XML HTTP requests aí lá na aula de JavaScript quando começou o front-end, né? Esse cara aí, ó, ele é muito parecido com a do .NET. Lembra? Para acessar o nosso banco de dados, a gente utiliza o .NET. E aí, só que é um pouco complexo utilizar essas bibliotecas, né? E aí vieram desenvolvedores para facilitar a vida, né? Para simplificar. EF Core, o Dapper, entre outros, e no front-end aí tem o Axios. Então, as chamadas da API, o retorno das APIs, é muito simplificado aí com a utilização dele. Então, vale a pena também trabalhar com esse cara aí, a gente vai instalar esse pacote aí. Deixa eu vir aqui. Acho que eu tô com dois aqui, né? Tá instalando aqui. Instalou aí, ó, tudo. Deixa eu vir em Yarn Axios. Outro carinha aí, ó, que a gente vai utilizar nesse semestre aí, vai ser o Formic. O Formic, como o próprio nome já diz, né? É uma biblioteca aí para formulários. Então, ela facilita muito na criação, né, de formulários. Já tem aqui, ó, todo um processo aí, ó, de como que você inicializa os valores, validação aí, ó, para quem quer já validar no front-end, o onSubmit aí, ó,
qual ação que vai tomar quando clicar. E aí, ó, teria que fazer as mesmas questões para pegar os erros, né? Aqui eu já tenho, ó, algumas informações aí que posso utilizar. Quais são os valores de cada cara aqui, ó? Valor e password, nosso state, né? Senão antes eu definiria o state ali, agora eu estou trabalhando com form, ele já tem aí, ó, os valores. Erros. Pô, não passou pela validação do e-mail aí, ó, já vou mostrar o erro aqui. Tem erro nesse cara aí. Touch, para pegar, né, aqui, ó, é, tanto no React Native aí, quando estiver trabalhando responsivo, eles trabalham da mesma forma. Handle change, pô, aconteceu alguma alteração aí no nosso texto, né, no input aqui, pô, utiliza o handle change. Blur, para pegar, é, quando sai, né, quando tira o key da tecla, né, quando você pressiona a tecla aí. Handle submit, o que vai acontecer quando eu faço o handle submit aí, e o submitting, que é, tá ocorrendo aí, ó, submit, eu posso desabilitar meu botão para não, para a pessoa não ficar clicando 20 vezes no botão lá, né? Então clicou uma, já sabe que tá acontecendo uma ação aí de submissão, né, para nossa API, já deixa o botão desabilitado aí para não ter nenhum problema. Pode até colocar o loading, né, um gifzinho de loading aí informando que está acontecendo alguma ação, sempre pensando na usabilidade do seu usuário, né, é, facilitar a vida do seu usuário aí. Deixa eu vir aqui, foi o Axios aí, deixa eu ganhar form. Tem o JWT Decode, que a gente já utilizou no semestre passado, né? Deixa eu ver aqui, ó. Já utilizamos esse cara aí no semestre passado. Ele transforma, né, um token em um objeto. E aí eu consigo pegar as informações desse objeto. Então, minha API vai retornar o token, e eu vou salvar no local storage. Só que eu quero saber qual que é o tipo do usuário ali. Quero saber qual que é o e-mail dele, qual que é o nome. Então eu utilizo o JWT Decode aí, né, para transformar esse cara em um objeto. E aí eu consigo pegar as informações, nome, é, e-mail, é, tipo usuário, entre outras aí. Ó. Já foi aqui o nosso formic. Deixa eu ganhar add JWT Decode. Por último, não menos importante, né? Nós vamos utilizar aí o nosso React Router DOM. Para fazer a navegação entre páginas, né, do nosso sistema, a gente também utilizou esse cara no semestre passado. Então, de diferente aí, ó, Axios e Formic, o restante mesma ideia aí, logar, salvar no local storage, é, fazer a página do CRUD que tem ali, é, do cadastro dos pacotes, nada diferente, galera, é mais o conceito aí. Então, ó, deixa eu até pegar para quem quiser, hein? No chá. A galera já tá colocando. Boa, valeu, Fernando Araújo. Sertanejo mais amado do Brasil. Bora lá. Então, já tá aí, deixa eu ver aqui se já baixou. Meu code aqui. Já baixou esse cara aí, o JWT. E aí eu vou instalar para o último, não menos importante, o React Router. A gente vai utilizar depois, na semana que vem, aí uma biblioteca, mas eu vou instalar
Semana que vem ela. E ó, anotem aí. No dia da apresentação do projeto interno de vocês, se tiver o Paulo na apresentação, a gente vai ver se ele consegue participar. Ele vai falar sobre essa biblioteca que a gente vai instalar semana que vem. Certo, Pri? Anota aí. Fernando falou que o Paulo ia comentar sobre essa biblioteca. Se não comentar, eu pago pizza para todo mundo. Olha que mentira. Caraca, viu? Hã? Essa daí eu vou editar, né, cara? Então, instalamos aí todas as nossas bibliotecas. Se vir aqui no package aí, ó. Todas as bibliotequinhas instaladas aí, Axios, Bootstrap, Formic, JWTD Code, React, Bootstrap Icons aqui e o Web Vitals aí. Lembrando, galera, muito importante, né? Quando você criar o seu repositório aqui, né? Vem aqui, Git Ignore, escolhe o Visual Studio aí. Porque alguns de vocês já sabem o que que acontece, né? Vai subir o Node Modules inteiro pro seu Git. E que beleza ter a pastinha Node Modules no Git, né? É muito bom. E da mesma forma, né? Sobe sem a pastinha, mas quando você abaixar, dá um npm install aí, que tem que instalar todas as dependências aí, todos esses pacotes, né? Então, deixa eu vir, deixa eu fechar esse cara aqui, só ficar com um e deixa eu fechar esses caras aqui também, beleza? Bom, tô com a minha pastinha aí, o meu code tour admin aí. Primeira coisa que eu vou fazer aqui vai ser apagar meus arquivinhos aí que eu não vou utilizar pra nada neste momento. Ah, não era para apagar ainda. Não, não, espera aí. Deixa eu ver se volta. Aqui. Antes de apagar, né? NPM start aí. Vamos ver se está funcionando, né? Se está rodando esse cara aí, né? Tcharam, tcharam, momento da verdade. Olha lá, minutos cruciais. Dum, dum, dum. Foi. Olha lá. Funcionou, hein? Funcionou. Boa. Deixa eu parar esse cara aqui. S. Fechou. Deixa eu mudar aqui no public aqui. O Python, né? Code tour, hein? Incluir um ícone aí, alguma coisa legal, bora lá. Deixa eu apagar aqui, ó, os arquivos que eu não vou utilizar. E aqui eu já vou criar uma pastinha aqui, ó, componentes. Dentro dessa pastinha aí, ó, eu vou ter o meu menu. Dentro dessa pastinha aí eu vou ter o meu rodapé. Quem lembra desse menu e desse rodapé aqui? A gente já fez isso daí em algum lugar? Então, ó, deixa eu vir no Niles React aí, ó. Os componentes aí, ó. Menu. index.jsx, vou colocar aqui, só que não é simplesmente colocar, né, galera? Pô, tem que adaptar esse menu ao meu sistema, que é agora. Se eu olhar aqui, ó, enquanto não vai ter logo, JWTD Code, beleza. Token, não é Niles, né? Deixa eu alterar aqui. Code tour.
auditor. E aqui, ó, no NIOS eu tinha acesso tanto comum, né, acesso sem autorização, né, que era o login e o cadastrar. Eu tinha acesso de administrador, podia ser um usuário do tipo administrador, e também podia ser um usuário do tipo comum aí, né? E aí, ó, se fosse um usuário sem autenticação, eu mostrava no menu login cadastrar. Se fosse um usuário do tipo admin aí, ó, eu mostrava esses caras aqui. E se fosse um usuário comum aí, ó, eu mostrava os eventos aqui, o nome dele e o sair. No caso, eu só vou ter aqui autenticado ou sem autenticar. Então, ó, ao invés de ser igual a nulo aqui, ó, vou colocar aqui, se for diferente de nulo, certo? E aqui, ó, se for diferente de nulo, eu quero que mostre essas informações. Se for nulo, se não for um usuário que não está autenticado, eu não quero que mostre nada no menu ali. Porque o menu mostraria login e cadastrar. Mas é um admin, né? Então não pode criar uma conta o admin aí. Então nem disponibilizo, né, um link para isso. E aí eu não vou ter algo ali só com um. Então, no caso aí, ó, se for diferente de nulo, opa, é um cara autenticado aí, ó, mostra dashboard, pacotes. Ó. E aí vai mostrar o perfil aí, o sair, no caso aí. Então, criei o meu menu aí. Tá vindo aqui, tem o home. Deixa eu só tirar essa imagem aqui. Nossa cliente ainda não mandou o louco a identidade visual, né? Caraca. 3 semanas. Segunda-feira ela falou que vai mandar e a gente vai se basear nela. Então, ó, criamos um menu aí. Bom, tem um rodapé, né? New file aí, index.js. Puxas dev. Orgulho quando se coloca. E aí, ó, criamos nossos componentes. Eu vou criar aqui uma pastinha aí para as nossas páginas. Eu vou criar uma conta. Dentro dela aí vai ter o login. E dentro da conta vai ter também um resetar. Dentro das páginas aí eu vou ter o admin. E aqui vai ter no e new folder. Criei só a estrutura aí, né? O mapinha aí de como que vai ficar as minhas páginas aí. Bora criar meu login aí, ó. E como nós fizemos no segundo, né? O que que a gente fez lá? A gente veio no React Bootstrap, deixa eu. Querido Bootstrap aí, ó.
E nele aqui tem alguns exemplos aí, né? O que eu fiz, ó? Putz, quero um login. Cliquei aqui no login, né? Apareceu uma pagininha legal aí. Ver código fonte. E aqui dentro dele, aqui, ó, tem um CSS referente ao meu login. Peguei esse cara aí. Vou criar um. Meu index.css criado aí. E aqui eu vou criar um index.js. JSX aí, ó. Eu poderia fazer a mesma ideia, né? Criar meu componente, pegar aqui, ó, o form, pegar o main aqui. Pô, mas eu já tenho, já fiz aqui, né, no Niles React, algo parecido aí, ó. Com pages aqui, login aí. Tem um cara aí, ó. Só que aqui, ó, já tá implementado, né? Meus values, tudo isso. Se eu quiser pegar esse cara aqui, eu vou ter que limpar todo ele aí. Então, já tem algumas páginas que é legal, você tem a base dela, como que ela vai ficar. Tipo, de login, pô, vou usar sempre essa página de login? Ah, então já deixa eu fazer uma estrutura e deixar de lado. Ah, eu vou fazer uma página aqui de esqueci minha senha. Pô, já deixa eu criar um componente sem nenhum state, sem nenhum submit ali. Só o esqueleto, né, a estrutura dela com CSS. Porque quando for fazer um projeto, pô, eu pego o código dela e implemento ele em outra solução aí. Isso daí serve para tabela, para vitrine de shopping, para os cards em si. Porque você vai ganhar muito em produtividade, né? Essa é a ideia do React, né? De componentes. É estruturar em partes pequenas, né? Para serem reutilizadas. Então, eu vou pegar esse cara aqui. Eu tô com a minha base aqui do projeto. Cena informática. Code tour aqui. SRC. Tenho páginas aí. Cont, login. Já tem ele aqui, ó. Minha estruturinha aí referente ao login. Vou fazer o mesmo aí para o resetar senha. File index.css. Vou pegar a mesma ideia aqui, né? Index.css. Isso. E vou pegar o meu carinha aí. A ideia do login e do esqueci a minha senha é a mesma. Eu só tirei o campo senha, né? Em vez de ter o campo senha, só tá o e-mail aí. Bom, e a parte visual aí do meu projeto, né? Index.js, index.js. Legal, tá ficando bom. Bom, para fazer esse cara rodar aí, ó. Aqui eu vou chamar um login.
chamou ele aí. Deixa eu dar um npm start aí. Vai aparecer aí o login. Quem acha que vai aparecer o login? Eu nem perguntei. Quem acha que vai aparecer um login? Vai aparecer uma página legal lá? Acha? Não, Brunão? Caraca, Brunão. Você não confia em mim, pô? Tá botando fé. Caramba, meu. Deu chabu aí, ó. Por quê? Chabu foi bom, hein? Não tem o índice ali. Olha ela aí, ó. Não tá muito bonita, né? Pô, mas já carregou. Parou eu, já é um baita progresso, vai. É o Brunão não acredita nada. É? Caraca, viu? Deixa eu fechar esse daqui. Brunão jogando café. Aqui, ó, se a gente for ver a documentação do Bootstrap aí, pra quem tiver dúvida, não se lembrar aí, ó, nós temos que importar aí o CSS do Bootstrap para esse cara começar a funcionar. Então, no nosso arquivo aí, ó, index.js, a gente vai vir aqui e dar um import JS aí. E agora? Será que a tela vai ficar bonita? Vai ficar da hora lá? Vai? Agora vai. Agora vai. Tá ficando melhor. Só porque quebrou aqui. Aqui, ó. Tá restringindo aqui. Vou resolver isso daí. Deixa eu resetar senha aqui. Resetar senha. Resetar senha aí. Já vou ver o porquê. Mas, ó, tem duas páginas aí, né? Tem o login e o resetar senha. O que a gente tem que fazer aí, né? É implementar a nossa navegação aí, né? Então, no caso, deixa eu implementar a nossa navegação nesse cara aí. Eu vou criar aqui, ó. Rotas. Na verdade, eu tenho que importar antes aí, né? Import. Browser. Um é o roteador aí, o outro é a rota, né? E o switch aí que vai escolher aí quem para onde vai. From React
Walter. Esse cara aí. Vou criar aqui as minhas rotas aí, ó. Então, Walter. Ajuda bastante, né? Minha rota aí, route. E um, caraca, tá difícil. Switch aqui, vai escolher aí, né? Dependendo da situação, ele vai direcionar, né? Vai renderizar aí um componente. Aí eu vou definir a minha rota aqui. Qual era o nome da palavrinha? Tinha uma palavrinha aí que eu coloco para não dar problemas na navegação aí. Alguém lembra qual que é? Vou colocar aqui, ó. Um, dois, três. Quatro letras. Cinco letras. Cinco. Cinco letras. Vou colocar aí. Componente. Aqui é o meu login. Quem lembra aí? Será, Pri? Alguém lá no chat mandou? Executar componente. Executar. Aí agora, ao invés de ser o resetar sem aqui, né? Eu vou definir das rotas aí. Deixa eu puxar. Não é possível que ninguém. Exact. Boa. Exact. Tem que ser exatamente a barra aí, né? Senão ele vai começar a dar com os outros aí. Deixa eu vir aqui. Meu code tour aí. Dá uma olhada por que tá quebrado isso daqui, viu? Aí, ó. Tem o nosso login aí. Se eu clicar aqui no esqueci minha senha, já cai aí no esqueci minha senha. Logar no sistema, já cai aí pro login. Essa primeira aula aí, ó, né, de hoje, sexta-feira, já tá todo mundo cansadaço. Foi mais para estruturar o projeto aí de front-end, já criar essas páginas aí, né? Já adicionar as bibliotecas que nós vamos utilizar ele. E foi mais um pontapé inicial que aquilo que a gente estava comentando aí anteriormente, né? Vocês vão ver que muito do que a gente vai fazer aqui já foi feito. A gente vai incrementar, né, com algumas outras bibliotecas aí, o Form e o Axios. Mas nada impede, putz, deixa eu já ver como quer trabalhar com Axios. Deixa eu ver a documentação, tirar dúvida em algum vídeo aí, ter essa autonomia, né? Essa independência, essa proatividade, não esperar tanto de nós. Tem alguma dúvida? Chama nós aí que nós estamos totalmente à disposição aqui de vocês, certo? Tanto no WhatsApp, no grupo aí do Discord também, no grupo do WhatsApp, manda mensagem pessoal aí, certo? Bora lá, galera! Como eu mencionei, né? Dia 5 do 2, já foi um mês aí. Não sei para vocês, para mim passou
rápido pra caramba. Daqui a pouco já tem um carnaval aí, a gente vai ter alguns dias aí também para finalizar essa atividade. A gente vai falar mais disso semana que vem. Mas quero deixar aí um ótimo final de semana a todos. Quem precisar aí, já acabou, cara. Por quê? Porque vocês agora vão desenvolver, né? Certo? Tanto aí, ó. Sem novidade. Deixa eu... Ah, só para finalizar aqui, ó. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu comentário, deixa o seu like. Bora lá. Parei.